foi convidado e a gente veio aqui no clube de cabos e soldados da PM e encontrei o meu querido Pinduca aqui. Pinduca, é uma festa popular, uma festa do pessoal da PM. Eu estou muito, muito contente de ter sido convidado, imagino que você também. Muito bem. É aniversário do Clube de Cabos e Soldados hoje, com essa multidão que admira qualquer pessoa que vem aqui. Eu que faço parte também da corporação, eu estou admirado porque fazia muito tempo que eu não vim aqui no clube, mas está muito bonito e os meus nossos parabéns para eles. Verdade. Olha, vamos dar uma olhada, muita gente aqui. Pessoal veio até gente de Santarém prestigiar o evento de hoje aqui. Tá boa a festa? Positivo, tá muito boa. A festa de 34 anos da Associação de Cabos e Soldados da Polícia do Bombeiro Militar. Um evento ímpar que vem acontecendo todos os anos, sempre com mais força, né? Agregando todos os nossos militares, tanto bombeiros e PMs da ativa e inativa. Então é um marco para todos nós que vem se criando nessa associação, que vem lutando pra, na busca da melhoria de todos os militares e militares de sua família. Fazendo aqui? Não, eu vim comemorar com o pessoal dos bombeiros aqui, né? Uma festa bonita, grande, né, Marcelo? Viu? Tu chegou aqui, todo mundo veio. Foi. Tá todo mundo enturmado. Todo mundo ligado, né? É, todo mundo ligado. E você, tá fazendo o que aqui? Eu vim aqui te entrevistar, entender, saber como é que tá a tua vida, se você tá tomando muito tiro por aí, muita ameaça. Ameaça, mas é o seguinte, Marcelo. Tem várias filas. Os que vão bater, os que vão quebrar minha perna, os que vão cortar minha língua, os que vão me matar. Agora a fila tem que pegar uma senha, mano. Senha, pra não misturar, né, cada um agressor. Mas agora tu viu que clube grande, bonito? Bonito. Agora, eu tava vendo o pessoal recebendo muitos prêmios aqui, né? Rapaz, tem uns 60 prêmios, você vai poder. Uma bicicleta de bicicleta pra todo lado aqui, olha. Olha isso. Olha só, Marcelo, mano. Vamos lá. Cabo Dias, então, um DVD. Olha lá, vamos lá, vale, mano. Cabo Dias do 6º Batalhão da Polícia Militar. Um DVD. O micro-ondas! Micro-ondas, olha, tá vendo só? Negócio tá animado, negócio tá animado! Coração muito unida, né? Pelo que a gente percebe aqui. Verdade. Graças a Deus as associações elas têm se juntado, né? Para fazer todo um trabalho social, trabalho com as associações, tanto para discutir com o governo algumas coisas, quanto para fazer esse tipo de festa que você está vendo aqui. Bom, tem muitos prêmios, 60 prêmios, mais 60 prêmios, que estão sendo distribuídos hoje pela diretoria do atual presidente para o pessoal da PM que está aqui participando dessa festa. We'll be right back.
vier. Presidente, uma coisa que eu percebi é que essa é uma corporação muito unida, né? Uma bicicleta agora, vocês sortearam. Graças a Deus. Agora, outra coisa que eu fiquei admirado é o número de prêmios que vocês estão sorteando hoje aqui. É, a nossa festa, nós começamos essa festa em 2005. É, associação completa o ano e quem ganha um prêmio dobro é o associado. Então quem ganha um prêmio dobro é o associado. 54 anos, 68 prêmios para o associado militar e bombeiro militar de Cabo de Soldado. My mama told me when I was young, we're all born superstars. She rolled my hand, put my lipstick on, in the glass of her boudoir. Quantos associados tem hoje? Hoje, quando nós assumimos, nós estávamos com 2.000 e 30 associados. Hoje nós estamos com 6.500 associados. There's nothing wrong with loving who you are, she said, cause he made you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. Listen to me when I say, I'm beautiful in the way this girl makes no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. You'll ride yourself in. Agora, qual é a maior reivindicação de vocês em relação ao governo? A maior reivindicação nossa, que o policial militar quer, é levar o melhor trabalho para a sociedade, mas também ele quer dignidade e valorização. É isso que é a maior reivindicação nossa, dignidade e valorização. Que valorize o policial militar para ele levar o melhor trabalho para a sociedade. Bom, parabéns pela festa, o pessoal está animado, está bonito, Joaquim Campos está falando ali. Give yourself prudence and love your friends, so we can rejoice the truth. The religion of the insecure, I must be myself, respect my youth. A different lover is not a sin, believe heavily, child. Coronel Donato é o comandante do Corpo de Bombeiro. É, essa festa é uma festa do Corpo de Bombeiro Militar e da Polícia Militar. Essa convivência é uma convivência harmoniosa. É a família dos militares, né? A associação engloba os policiais militares e os bombeiros militares. É uma associação única. Parabéns à associação pelos 34 anos de existência, trazendo bons frutos para nós militares, né, em termos de lazer, contradimento e também benefícios em termos profissionais. Isso é importante. A liderança do presidente Xavier é importante para nós militares em termos de associações. É, nós precisamos de uma liderança como essa, né? É, tranquila, de negociação, paciência. Isso o Xavier tem e tem conquistado todos nós militares. Parabéns à associação. Olha, parabéns mesmo, porque a festa é uma festa que reúne todo o pessoal do Corpo de Bombeiros Militar, da Polícia Militar. Eu fico por aqui. Obrigado pela tua audiência. Até mais. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis. O bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas. A solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada. Segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa. Construindo o seu sonho de morar bem. Magazine Nazaré. É fácil estar na moda.
Magazine Nazaré, Duque e São Francisco.